Que linda, mamãe! Que linda, mamãe! Que linda, mamãe! Que linda, mamãe! Ó, ó, ó! Tirou essa? É. Poxa, não pegava não! Olha, quietinha, mordendo o ossinho dela, mordendo o caminho dela, papai do céu. Olha as comidinhas que ela gosta de comer. Quiabo cru, come com a maior vontade, olha só. Que coisa mais bonita de mamãe e de papai, de acima de tudo de papai do céu, olha. Come muitos quiabinhos gostosos e lá atrás tem um repolhinho. Ela estava comendo o repolhinho, mas quando viu o quiabinho, deixou o repolhinho para lá. Quando ela acabar de comer esse quiabinho gostoso, ela vai fazer o quê? Vai voltar pro repolhinho. Agora é o repolhinho. Olha o repolhinho, meu Deus, que salada mais gostosa, de fiozinho. Saladinha de repolhinho com quiabo, tudo cru. Eu sou igualzinha à minha mãe, eu como tudo cru. Eu gosto de todas essas comidas deliciosas. Papou tudinho, olha. Ainda cata o que tá do lado de fora. Não deixa passar nada. Quer dizer, bless, bless, bless. Olha pra mamãe, filha. Tira o olho do quiabo. Bless, bless. Bless, bless, bless. Leste a neném, olha, papou todo o quiabinho, olha, todo. Olha, papou tudinho. Ainda que tá com gosto de quero mais. Ainda tem aí, filho, ainda tem um rabinho. Oba, papou tudo. Ainda foi com culão repolho. Acabou tudo, vitaminada. Eba, eba, eba. Papai do céu, você comeu a palavrinha do papai do céu, certo? Então você ficou muito alimentada. Aqui está escrito que Jesus Cristo é o melhor amigo do homem, é o nosso melhor amigo, certo? E você é considerada o animalzinho que é o melhor amigo do homem, viu? Então você está muito bem alimentada com a palavra de papai do céu, que diz que Jesus Cristo é o nosso melhor amigo. E que você é considerado o animalzinho que é o melhor amigo do homem. Então você está muito bem alimentada por Papai do Céu para continuar sendo o melhor amigo do homem como animalzinho. Tá bom, meu amor? Um beijo, meu amor. Te amo. Deus te abençoe, bless. Meu amor. Vamos dizer amém pro Papai do Céu? Amém. Viu? Ela piscou o olhinho para dizer amém. Vamos. Amém. Olha pra mamãe. Amém. E está escrito... Ah!